Olá, meus queridos, tudo bem? Hoje, mais uma vez aqui trazendo um vídeo para vocês, e hoje é uma técnica de como eu faço para conservar os meus temperos, cheiros verdes. Eu uso bastante, encontro em grandes quantidades e estava estragando muito. E eu aprendi esse jeito e estou trazendo para mostrar para vocês. Desculpa pela voz, né, bebê? Estou gripada. É, pegou um resfriado aí. Tá muito frio aqui na nossa região. Nossa, aqui tá super frio, muito frio. Então eu vou explicar para vocês como eu faço para estar conservando os meus temperos verdes. Nós vamos estar precisando de uma vasilha. Aqui tem 2 litros de água. Eu vou estar colocando aproximadamente 4 colheres de vinagre. Eu coloco 2 colheres para cada 1 litro de água. Você pode estar colocando água sanitária também. Só que eu acho que fica com um cheiro muito forte. Lembra depois que coloca para escorrer tudo? Eu não gosto. Eu prefiro vinagre de maçã branco. Aqui eu tenho um maço mais ou menos de salsinha. Essa salsinha eu colho na minha horta. Então eu vou estar congelando porque agora é época fria. Ela está ficando queimada com frio. A cebolinha também. Mas mesmo sendo orgânica, é necessário que você mergulhe em uma substância que seja com vinagre ou que seja com vinagre ou com a água sanitária. Vou estar deixando aqui por uns 10 minutinhos. Vou estar tirando. Essa minha já, elas já estão lavadas. Eu lavei e coloquei aqui sobre um. Eu lavei e coloquei aqui sobre um pano para estar escorrendo. Se você estiver com pressa, não tem muito tempo para estar escorrendo, pode estar colocando também em um escorredor. Isso aqui é para tirar o excesso dos agrotóxicos. Deixa assim, por um tempinho, ela vai escorrer. Deixa lá um minutinho, depois eu levo pro pano, dou uma secada no pano de prato. E agora nós vamos cortar. A minha cebolinha já está aqui, ó, lavada. Dei uma secadinha, um pano limpinho, não tem problema se ele é velhinho igual o meu. E com o auxílio de uma tesoura, eu vou estar cortando. Coloco um papel toalha assim, quer dizer, ó, tá vendo? Às vezes ainda tem um pouquinho de água dentro. Incrível. Essa salsinha e cebolinha, qualquer cheiro verde, você tá usando uma tesoura, nossa, é muito prático. Olha, rapidinho eu cortei, não amassa. Com a faca dá muito mais trabalho. Então, as pontinhas queimadas aqui é do frio. O frio tá muito. Então, ó, eu vou deixar aqui por um tempinho para soltar mais um pouquinho da água. E vou estar levando para uma tigelinha para congelar. Olha, eu faço assim, eu conservo de dois jeitos. Cadê meu papel toalha? Eu tava aqui. Você sumiu com ele, né? Eu não sumi com o papel. Você escondeu meu papel, eu vou precisar. Ó, eu faço assim, eu coloco no fundo. Papelzinho toalha. Essa eu não congelo. Eu vou estar deixando embaixo para estar usando durante a semana. Vou pôr um pouco. Ó, isso aqui dá para me usar uns 3 dias. Eu não coloco muito por causa das crianças. Você congela aí de acordo com o tanto que você vai estar usando. Aí por cima, eu faço assim de novo. Ó. Aí você pode estar colocando outras cheiro verde, salsinha, cebolinha ou cebolinha mesmo. Assim, é muito legal. Deixa embaixo da geladeira tampadinho. Na hora da comida, você vai lá e tira. Não vai estragar por uns 3 dias. Outra opção. Tem aqui uns potinhos. E eu coloco individual. Ou você pode estar congelando tudo. Se você quiser estar colocando tudo numa vasilhinha, não tem problema. Quando você for usar, você tira do congelador. Com o auxílio de uma colher, você pode estar tirando e colocando na comida. Isso aqui vai durar um mês. Ela estando sequinha, limpinha, ela não vai ficar molenga, porque na geladeira ela fica babando, uma gosma esquisita. Aí, você poderia estar congelando tudo. Vou pôr essa aqui por cima. Ó. Ó.
essa eu vou deixar embaixo na geladeira. Essa eu vou estar levando para o congelador. Que delícia. Muito bom. Um cheiro maravilhoso. Minha salsinha já está picada. Bom, agora eu vou estar dividindo para congelar. Não é bastante, eu vou colocar em duas tigelinhas. Importante que a mão esteja limpinha, tá? Para não deixar fungos na salsinha. Ó, assim. Coloca o guardanapo embaixo, pra soltar um pouquinho de água, não ficar muito grudenta, ficar sempre sequinha, soltinha. Na metade da vasilha, coloca o papelzinho. A gente tá colocando o guardanapo, tô colocando papel toalha. Ó, coloco mais. A minha salsinha, eu deixo com um pouco de talo, porque segundo os médicos, a salsinha é um oxidante, já está prontinha. Aqui está a minha cebolinha, a cebolinha menos. Essa eu vou estar congelando. Essa outra, que tem mais, eu vou estar congelando. Tempero para fazer receita para nós por muito tempo. E essas duas eu vou estar deixando embaixo da geladeira. Isso aqui vai durar uns 3, 4 dias. Ela tá sequinha, ó, com o papel assim, ó, ajuda a tirar o excesso da umidade. Se você gostou da minha técnica de congelamento, deixe seu joinha, deixa um comentário como você faz. E muito obrigada por assistir o vídeo.